Olha só tudo que passa na sua boca em apenas um dia. Toda hora, milhões de germes se multiplicam na sua boca. Então, não basta apenas escovar os dentes e utilizar o fio. Use Listerine. Com apenas um enxágue, ele penetra fundo na placa, eliminando até 99% dos germes que restarão após a escovação, protegendo sua boca por até 12 horas. Não existe limpeza mais profunda que a de Listerine.